Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou te falar como ser estiloso na escola. E para isso eu vou te dar 5 dicas. Esse vídeo foi muito pedido por vocês, eu acho que a maior parte dos meus directs nessas últimas semanas foram sobre isso, tipo, faz o vídeo de looks pra escola, volta às aulas e tal. Eu sei que tem uma galera mais velha que me assiste aqui no canal, então se você é mais velho, já tá na faculdade, cara, ou no trabalho, enfim, eu preciso atender a todos os públicos, beleza? Então, se você tá na faculdade, fica ligado que nesse vídeo aqui vão ter algumas dicas que vão te ajudar. Mas também tem um vídeo aqui no canal direcionado só pra looks pra faculdade, então vai lá dar uma olhada, eu vou deixar esse vídeo aqui em cima. E você que chegou aqui no canal por causa do título, da thumbnail, volta às aulas, aí digitou aqui no YouTube, volta às aulas, looks pra voltar às aulas, enfim, cara, se tu curte conteúdo de moda masculina, provavelmente você curte, porque se você chegou aqui nesse vídeo, você curte conteúdo de moda masculina, então você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Lembrando que a gente tá rumo a 100 mil inscritos aqui no canal, então já deixa o seu like aqui pra me dar essa moral, pro YouTube entender que esse canal produz um conteúdo relevante, de qualidade, e ele vai mostrar esse vídeo pra mais gente, beleza? Então, me dá essa moral aí, senta o dedo no like. Então vamos lá, se a sua escola é aquela que tem a camisa do uniforme, não tem muito o que a gente fazer, né, na questão da camisa. Mas eu vou te dar algumas dicas que você vai ficar bem estiloso, mesmo usando uma camisa de uniforme. A primeira dica é o seguinte, é a calça. A calça ter um bom caimento. Galera, mesmo que a sua escola ela tenha um uniforme, a calça faça parte do uniforme, isso não tem problema. E aí, ah, pô, mas o caimento da calça da escola, do uniforme é ruimzão e tal. Galera, é só você levar a sua calça pra ajustar. Se você é antigo aqui no canal, ou se você já tá inscrito pelo menos, sei lá, final do ano passado, você viu o vídeo que eu postei que foi, eu levei duas calças minhas pra ajustar numa costureira. Vai lá, se você não viu, vai lá dar uma olhada. E a galera que viu, gente, é exatamente isso que é pra fazer, beleza? Você vai pegar a sua calça que você vai pra escola ou a calça do uniforme da sua escola e você vai levar na costureira pra ajustar, porque, acredita em mim, calça com um bom caimento, ela faz toda a diferença no teu look. E aí, se você é como eu, desprovido de bunda, você vai ficar com a sua calça parecendo que você tá andando, que você tá cagado, porque fica aquele monte de pano sobrando ali atrás, e aí você resolve isso ajustando a calça, beleza? Uma outra coisa que a gente pode fazer ainda dentro dessa primeira dica é botar, ser uma calça cropped. Ah, mas aí eu não quero fazer bainha, não quero cortar e tal a minha calça. Não tem problema, você não precisa fazer isso. Você pode dobrar a barra da sua calça e deixar ali um pouco do seu tornozelo à mostra. Se você tem dúvidas de como dobrar a calça, eu vou deixar um vídeo aqui em cima que eu mostro 3 formas de dobrar a calça. E aí eu falo dessa dobra que eu tô falando aqui, inclusive da dobra pin roll. Cara, a dobra pin roll ia ficar... ia não. Fica muito top pra você usar pra ir pra escola. É um pequeno detalhe que você vai fazer ali, mas que vai dar toda a diferença no teu look. E galera, nesse vídeo eu vou citar vários vídeos que vão aparecer aqui em cima. Se acabar o espaço, vai na descrição do vídeo que vai estar lá. Se você já é antigo aqui, já ou chegou há pouco tempo, já fez um de boa Flix, você já vai saber de tudo que eu tô falando aqui dos outros vídeos. De repente você nem precisa ir lá dar uma olhada, beleza? Segunda dica é o seguinte, cara, volta às aulas, fevereiro e março é um calor danado. E aí, a gente vai de calça? Não, a gente vai de bermuda. Então, vamos às dicas das bermudas. Primeira dica é, continua sendo o corte e o caimento. Se você, né, tá com ali o gavião lá embaixo, parecendo que tá cagado, cheio de pano sobrando, você vai levar a sua bermuda pra ajustar. E aí, já vai dar uma melhorada no caimento. Outra coisa que você pode fazer é usar a bermuda acima do joelho. Galera, não é short no meio da coxa, beleza? É bermuda acima do joelho, porque você não tá indo pra praia, você tá indo pra escola, você tá indo estudar, então não faz sentido você querer ir de short pra escola. Se você não tiver na educação física, enfim, né, não faz sentido. Então, é bermuda acima do joelho, e aí se a sua bermuda for muito comprida, você não quer levar pra ajustar, é só isso que falta, você pode só dobrar ali a barra dela, deixar acima do joelho que vai ficar, ó. Terceira dica é a meia, e aí a gente tem duas situações aqui. Pode ser a meia invisível ou a meia de cano alto. Conhece aquele ditado? 8-80? É exatamente isso, beleza? Eu sugiro que seja a meia invisível, eu acho que fica mais legal e tal. A meia de cano alto eu também gosto dela, mas vamos lá, a minha preocupação aqui é o seguinte. Se você é um cara que já, né, já investe no seu estilo, já tá acostumado, já é um cara bem estiloso, cara, vai na meia de cano alto que vai dar bom pra você.
Mas se por acaso você não é um cara que está acostumado a investir no seu estilo, sei lá, né? A galera que te conhece na escola não te conhece com um estilo tão diferente, e aí, tipo, volta às aulas, você chega e pá, uma meia de cano alto lá. Vocês, mais do que eu, ou como eu, sabem que galera, né? A galera da escola gosta de dar uma zoada, gosta de dar uma gastada. Então, eu sei que vai ter uma galera que vai vir aqui falar que não se importa. Ah, não importa o que as pessoas falam, eu uso a roupa que eu quero, beleza. Mas o meu papel aqui é te ajudar e te dar uma moral. De repente, se você é do tipo que não liga, beleza, vai fundo, vai lá, bota sua meia de cano alto e vai que vai dar bom pra você. Mas, como eu falei, né? O meu dever aqui é ajudar todo mundo. Então, você que de repente não é do tipo que não se importa tanto com o que as pessoas falam, e aí se a galera botar uma pilha, tu vai ficar bolado, vai ficar puto, não vai com a meia de cano alto agora no início, vai com a meia invisível e tal. E aí quando a galera vê que você, caraca, já tem um estilo maneiro e tal, tá investindo no seu estilo, você bota a meia de cano alto. Ah, peraí, tem os tênis. Eu não vou falar sobre os tênis aqui nesse vídeo, porque a gente sabe, né, que tênis e sneakers é um assunto que é vasto, se deixar a gente fica um tempão falando sobre eles aqui. Mas já tem um vídeo aqui no canal falando dos tops dos tênis pra você usar pra escola, pra faculdade. Eu vou deixar esse vídeo aqui em cima, então vai lá, se baseia naqueles tênis lá que vai ficar tranquilo aí pra você. Quarta dica é o seguinte: não pesar a mão nos acessórios. Como eu já falei aqui, você não tá indo pra balada, você não tá indo pra uma festinha, você não tá indo pra praia, você tá indo pra escola pra estudar. Então, galera, não pesa a mão no acessório. Às vezes eu vejo uma galera tipo, pô, acessório é legal, acessório, sabe, faz o look ficar irado, o look ficar estiloso, ficar hype e tal. Mas o acessório em excesso ou em lugares que não cabem tantos acessórios assim, não fica legal. E aí, de estiloso, passa pra ridículo, beleza? Então, não pesa a mão no acessório. Você tá indo pra escola, de repente você pode colocar um relógio, uma pulseira, e aí tá legal, beleza? Ou de repente, se você é bem estiloso, tá bem acostumado, sabe, tem um estilo forte, de repente você pode colocar um anel e tal, mas não pesa a mão. Então, a minha quarta dica é não pesar a mão no acessório. Você pode usar, mas não pesa a mão. Quinta dica é o seguinte: pra quando chegar o inverno, né? De repente você pode estar vendo esse vídeo aqui, já é inverno. Então, vou te dar umas dicas de casaco aqui. Na verdade, pode ser que não seja inverno, mas aí a sua escola pode ser aquela que bota o ar-condicionado pancando, ou você senta na reta do ar-condicionado, enfim. E aí é legal você levar um casaco, e aí o seu casaco pode fazer parte do seu estilo. Cara, vou te falar alguns casacos aqui que ficam bem maneiros pra você usar pra ir pra escola. O primeiro top da lista pra mim é o corta-vento. O corta-vento é muito maneiro, é muito irado, e aí dá pra você investir em umas cores maneiras, isso se a sua escola permite também, porque tem escola que não permite esse tipo de casaco, às vezes tem que ser ou cor neutra ou o próprio casaco da escola. Então, se a sua escola permitir, vá lá. Corta-vento é um casaco que fica bem legal. Jaqueta jeans também vai te dar um estilo maneiro. E aí você vê o estilo da jaqueta que se encaixa melhor. Tem aquela jaqueta oversize, a jaqueta mais tradicional. E aí você vê que se encaixa com o seu estilo. Eu sugeriria pra você, por ser escola e você está indo lá pra estudar, a jaqueta que seja tradicional. Não sugiro a oversize, porque eu acho que fica um pouco fora do contexto. Casaco de moletom, e aí você pode investir num casaco de moletom maneiro, sabe, que tenha capuz, que seja legal. Investe num casaco de moletom maneiro, que ele vai dar um up aí no seu look. E o cara, na verdade, eu deveria ter ido por ordem, né? Porque assim, a jaqueta corta-vento pra mim é a top das top. A segunda pra você ir pra escola, no caso eu tô falando de escola, tá galera? Ela é top das tops pra ir pra escola. E aí uma outra também que é muito top é a jaqueta Versace. Eu já falei aqui no canal sobre a jaqueta Versace, eu vou deixar um vídeo aqui em cima, vai lá. Eu já fiz um vídeo também sobre jaqueta corta-vento, vai lá dar uma olhada. Você não sabe que jaqueta é essa, tá querendo saber um pouco mais? Galera, essas duas jaquetas são muito tops pra você ir pra escola, são muito iradas. E você vai ficar bem estiloso com essas duas jaquetas, beleza? Dica extra pra encerrar o vídeo aqui é o seguinte: se você usa óculos de grau, investe numa armação maneira. Sacou? Você vai nessas lojas aí de shopping, eu sei, tem uma galera pedindo vídeos de armação que fica melhor pro rosto e tal, vai sair esse vídeo. Eu vou fazer esse vídeo aqui no canal, mas enquanto não sai, o que eu sugiro que você faça é, vai nessas lojas, nesses estandes aí de shopping,
Você chega ali e aí você dá uma olhada nas armações que tem de grau. E aí você vai colocando e você vai olhando e aí você vê o que fica melhor no seu rosto. Não tem maneira melhor de fazer isso. De repente você leva alguém, sabe, pra te dar uma opinião, alguém que você confie na opinião. E aí, beleza? Você vai lá, confiar na opinião de vendedor nem sempre é uma boa opção. Então leva um amigo, uma amiga, uma irmã, a sua irmã, sei lá, um irmão. Leva alguém aí, sabe, que você vê que tem um estilo maneiro e chama pra ir lá te dar uma moral aí na hora que você for provar essas armações aí de óculos pra ver que fica melhor em você. Enquanto o vídeo não sai aqui no canal de armações que ficam melhor pra cada tipo de rosto. Esse vídeo vai sair aqui. Me segue lá no Instagram, tô sempre falando de conteúdo de moda masculina por lá também. Tá rolando live toda quarta-feira, religiosamente. Toda quarta-feira tem live, então vai lá, me segue lá e a gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Ah, não esquece, pega esse vídeo aqui, encaminha aí pros seus amigos no WhatsApp, no Facebook, no Instagram. Me ajuda a compartilhar aqui o canal, beleza? É isso aí, tchau!